Brazil has lots of smuggling of everything, drugs, electronics, beer, cigarettes, everything. We have thousands of kilometers of border that's not very protected. So there are electronics coming from all of our neighbors that has that the same product very, very much, much more cheaper than we have here. So it's an opportunity. Salida de un puerto clandestino. Ellos vienen del río, cargan en la espalda los volúmenes ahí, traen hasta acá y de acá cargan los autos y salen por la ciudad. Es una de las salidas de los paquetes de contrabando. Acá sí hay una carga de bastante valor que se pasa por acá, celulares, electrónicos en general ahí, que desembarcan de los barquitos ahí del río. Las aprehensiones en nuestra zona, ellas son de todo, ¿verdad? Todo lo que pueda imaginarse, hasta de comida ahí. Los cuartos a veces no hay nadie, nada. No hay cama, no hay ropero, no hay nada. Simplemente es un lugar para se guardar las mercancías contrabandeadas. Los celulares, particularmente, que son un objeto de deseo de la población, entonces hay mucha demanda en el Brasil de los celulares, particularmente, claro, del iPhone y del Samsung, que son los que más le gusta a la gente. Tenemos muchas aprehensiones, las personas buscan estas cosas como un medio de vida y es nuestro trabajo tratar de disminuir eso. Meu nome é Vitor Lira, sou morador do Pico de Santa Marta, tenho 33 anos, sou a quinta geração aqui no Pico, né, um dos lugares que minha família, meus avós construíram essa favela. Então, de fato, eu vejo que dentro da favela existe muito interesse de jovens, né, que quer um aparelho que não é compatível com a sua renda financeira. Tem pessoas que têm, né, condições e tem pessoas que não têm condições. Então, um aparelho desse ocasiona muita turbulência aqui dentro. Brazil has the most expensive iPhone in the world. That's result of two things. First, we have a very high taxes. Not just for import, but internal taxes. And the second thing is that in Brazil, the market demands expensive phones. It's like a status. If you pay expensive for an iPhone, you are a very important person. So you're gonna be loved, you're gonna be respected in Brazilian society. Porque eu acho que é importante, que é o fato de o mais caro segrega socialmente. Exatamente. A pessoa que tem um poder aquisitivo maior vai comprar aquele que é o mais caro, porque assim o pobre não vai ter. Mas só que mesmo assim a pessoa às vezes faz um esforço sobre-humano e paga aquele que é caro para poder ostentar que tem sempre. If most of the population doesn't have the opportunity to buy in a shop, in a regular shop, they are going to look for the black market. Lots of the phones that are sold in Brazilian markets, especially
in downtown Rio, in downtown São Paulo, are stolen phones. So you have phones that have been stolen in the US, and it is going to be sell to you for a very low price. O Brasil é um grande consumidor de aparelho de telefone. Quase inevitável que existam outras pessoas querendo uma fatia desse bolo, seja de forma legal ou seja de forma ilegal. Vai chegar um certo número de impressão. Essa luz aqui vai acender. Vai acender. Ela acendendo, você vai abrir aqui, ó. Eu conheço várias pessoas que já fizeram compra de aparelho em mercado paralelo. Inclusive, eu também já comprei. Então, a pessoa que compra, ela não sabe se ela está comprando alguma coisa contrabandeada ou roubada. Ela quer comprar e fazer parte, né, dessa globalização, desse acesso à informação. When you talk about black markets in Brazil, it probably generates more than 5, 6, 7 million of jobs. Comércio ilegal praticado em São Paulo, que é o maior do Brasil, não é por amadores. O Brasil perde por ano com este comércio ilegal. São perdas para os setores produtivos, que deixam de vender os seus produtos, mais a sonegação de impostos. Esses dois fatores unidos representam, então, prejuízos de cerca de 35 bilhões de dólares no Brasil. This is Receita Federal warehouse where we keep the seized goods. This is where we're gonna see some cell mobile phones that have been seized. Around 2,000 mobiles from different labels. Are very similar to iPhone. Doesn't have the iPhone label. Existe um sistema único da Receita que as mercadorias são cadastradas lá dentro depois. Então nós temos dois tipos de mercadorias, as mercadorias contrafeitas e as descaminhadas. As contrafeitas são mercadorias proibidas. Essas mercadorias são destruídas. Às vezes a gente precisa de telefone para trabalhar dentro da Receita, quando a gente sai, está numa operação. A gente pega um telefone que foi apreendido com o telefone original, a gente vai e incorpora para a gente. Hoje, se você não tem um WhatsApp, se você não tem um Facebook, tem lugar que você não consegue nem emprego, entendeu? Os aplicativos hoje, eles te obrigam a estar evoluindo, se atualizando, a ter um celular mais novo, porque o que funciona nesse aqui, que é antigo, não funciona no mais novo. Então, te evolui, te faz andar para frente. Aí, onde vem os preços abusivos, onde vem as coisas que, tipo assim, mais caras, os celulares mais caros, e o pobre tem que comprar. Se não comprar, fica para trás. Eu não vejo, digamos, um futuro promissor para todos, né? Porque até isso ocasiona problemas dentro de um lugar que tem diferenças sociais. El tiempo que nosotros iniciamos por esta ruta acá, ya avisaron, hubo tiempo del barco volver a Paraguay. Hace poquísimo tiempo que desembalaron esto acá. La unidad local de la Receita Federal en Foz de Iguaçu, desde hace muchos años tiene este perfil de combate al contrabando, al tráfico en esta región. Hacemos lo posible, pero la tarea es un poco grande.